Olá. Quer levar um tiro na cabeça, seu Maricas? Nunca mais toque em mim com essas patas nojentas. Agora volte à formação. Só queria saber de onde você é. Capazzo, não é? Olha, cabo, cai fora. Entendi. E outra coisa, ao fazer continência para o capitão faz dele um alvo para os alemães. Então, por favor, não faça isso. Ainda mais se eu estiver perto dele. Capite? Capite. O seu livro é sobre o quê? Olha o fuzil aí. Ah, desculpe. Na verdade, é sobre... O livro fala de laço de fraternidade entre os soldados durante a guerra. Fraternidade? O que sabe sobre fraternidade? Você vem de onde? De Marte? Olha só esse cara, fixo. Devia perguntar ao capitão de onde ele veio. É, pergunte ao capitão, ele vai te contar tudo sobre ele. Quer explicar essa matemática pra mim? Qual é a lógica de arriscar a vida de 8 homens pra salvar um só? 20 graus. Alguém quer responder essa? Ryan, pense que o pobrezinho tem mãe. Ah, doutor, eu também tenho mãe. Você tem mãe, o sargento tem mãe. Merda, acho que até o capitão tem mãe. Bom, talvez o capitão não, mas os outros têm. Nós não devemos questionar e sim fazer e morrer. Que merda isso significa, cabo, hein? Que devemos todos morrer, é isso? Ele fala do nosso dever como soldados. Sim, senhor. Recebemos ordens e temos que cumpri-las. Isso relega qualquer coisa, incluindo suas mães. Sim, senhor, obrigado. Mesmo que seja uma missão FUBA, senhor? Principalmente se for uma missão FUBA. O que é FUBA? É alemão. É. Nunca ouvi falar. Senhor, tenho uma opinião sobre o assunto. Por favor, pode compartilhar. A meu ver, senhor, esta missão representa um sério desperdício de valiosos recursos militares. É, adiante. Me parece, senhor, que Deus me deu um dom especial, me fez um bom instrumento de guerra. Ryben, preste atenção, é assim que se reclama. Continue, Jackson. Bom, o que eu quero dizer, senhor, é que se Deus me pusesse com este belo fuzil a uma distância razoável de Adolf Hitler, com uma linha de visão clara, senhor, poderiam arrumar as malas, a guerra acabaria. Amém. Ah, foi brilhante, Patife. Ô, capitão, enquanto o senhor não vai reclamar? Não vou me queixar a você, Ryben. Eu sou o capitão. Há uma linha de comando. As queixas vão pra cima, não pra baixo. Pra cima. Você reclama comigo, eu reclamo com o meu oficial superior e assim vai, e assim vai. Eu não me queixo com você. Eu não me queixo na frente de vocês. Como soldados, deviam saber. Bom, desculpe, senhor, mas e se não fosse o capitão ou se eu fosse o major? O que diria? Bem, nesse caso, eu diria, esta é uma excelente missão, senhor, com um objetivo bastante valioso, senhor. E digna dos meus esforços, senhor. Mais ainda, me sinto sinceramente triste pela mãe do soldado James Ryan e estou disposto a dar a minha vida e a vida dos meus homens, principalmente a sua, Ryan, para atenuar a dor dela. Ele é bom. Eu amo ele. Vem chuva.